Todos y a todas, bienvenidos al quinto Congreso Internacional sobre Experiencias en la Patrimonio Cultural Material con Tlaxcala. Sean bienvenidos. Creo que podemos entendernos lo difícil que ha sido este tránsito hacia la gente. Parece que algunas cosas, sin embargo, otras se complejizan ante la cantidad y ante la nutrida cantidad de personas que están participando del Congreso. Bien, falta poca gente por incorporarse a esta número dos, que creo que la ecuación es la que nos ha complicado un poquito. Inicio, dado que venimos ya con un delay ahí, un poco cargado, creo que lo pertinente es que vayamos dando la palabra a los ponentes. Bienvenidas, bienvenidos. Sin más rodeos, ya lo que nos que si es de trascendencia fundamental en este año y en los años venideros, a propósito de todo vivir en el contexto de la pandemia, políticas públicas sobre el patrimonio cultural y material. En esta mesa nos acompañan compañeros de la Ciudad de México, compañeros de Brasil, y dado que está presente aquí nuestros ponentes, Vinicius Yanina, Carolina Leza, les daré la palabra solamente, grosso modo, que son Vinicius es antropólogo en la Superintendencia PAN en el Distrito Federal, estudiante de doctorado en antropología en la Universidad de Brasilia y máster en antropología de la Universidad de Brasilia. Ana Carolina es funcionaria pública, analista de patrimonio cultural en la Superintendencia en el Distrito Federal, estudiante de maestría en Derecho en la Universidad de Brasilia y licenciada en Derecho en la bienvenidos, Vinicius, Carolina, sean bienvenidos y les damos la palabra. El título femenina y salvaguardia en el Distrito Federal Brasil, aspectos de una política pública en construcción. Tiene la palabra, estimados compañeros, bienvenidos. Gracias, Carla. ¿Todos me escuchan? Así es, Vinicius, adelante. Eu peço licença porque vou fazer a apresentação em português. Se houver alguma dúvida em relação ao conteúdo de minha fala, não hesitem em nos avisar. Tá bom? Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Vinicius Prado Januzzi. Boa tarde no Brasil. Eu sou técnico da Superintendência do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Ana Carolina Lessa Dantas, a gente apresenta o trabalho intitulado Representação Feminina e Salvaguarda do Mamulengo no Distrito Federal Brasil, aspectos de uma política pública em construção. Bom, dando início à apresentação. Carol, você pode passar? O que é o mamulengo? O mamulengo é uma manifestação cultural tipicamente brasileira, muito presente em estados da região nordeste do Brasil, ainda que não somente. É uma forma de teatro de bonecos e essa forma está muito associada ao contexto rural do século XIX e século XX, com o desenvolvimento de enredos satíricos, irônicos, em torno das relações entre patrões e empregadas, entre homens e mulheres, entre o sagrado e entre o profano. As representações são feitas em pequenas empanadas, como vocês podem ver à direita na apresentação, que são tendas de madeira cobertas em tecido, dentro da qual se movimenta o bonequeiro, o brincante, ou os brincantes. O enredo dessas apresentações costuma ser provocativo. Nesse mundo imaginário representado, os vencidos vencem os vencedores do mundo real. Esse teatro de bonecos popular do Nordeste, ele foi quase sempre, ao longo da história, um teatro de contestação, de resistência. E ele surgiu nas pequenas comunidades do interior nordestino, do Nordeste, sempre, quase sempre acompanhado de música, de dança e de festas. Bom,
Esse teatro de bonecos, o Mamulengo, ele foi registrado pelo IPHAN em 2015, há alguns anos. O registro é a política de reconhecimento oficial do Estado brasileiro desses bens imateriais, os bens que a gente chama de intangíveis. E por meio do registro, nós, o Estado brasileiro, somos obrigados e temos o dever, alguns deveres em torno da preservação do patrimônio imaterial. E com esse registro, o Estado, então, ele deve promover ações de preservação, de difusão, de sustentabilidade, né? Fazer com que esse bem possa continuar ao longo do tempo. O bem, ele foi registrado também em Brasília, a capital do Brasil, aqui no Distrito Federal, por conta da presença marcante de pessoas e famílias que vieram, né, para esse território durante a construção da nova capital brasileira, inaugurada ali nos anos 1960. Só que esse registro concedido pelo IPHAN não trouxe muitas consequências imediatas em relação à salvaguarda no Distrito Federal. A salvaguarda, como nós sabemos, é o tema deste congresso, é o nome que nós damos ao processo de preservação e difusão do patrimônio cultural. No Brasil, ela é regida pelos princípios da participação social, da descentralização e da socialização de cada um dos instrumentos de salvaguarda. Bom, isso significa, né, que toda atividade, toda ação boa de salvaguarda no Brasil deve contar com a participação ativa de cada um dos detentores e de cada uma das detentoras, como a gente chama essas pessoas que participam conosco do processo de salvaguarda. O registro concedido pelo IPHAN em 2015 foi somente em 2019, ali 4 anos depois, né, desse registro, que a salvaguarda não é no meu microfone. Se não me engano, eu vou continuar. Se precisarem que eu. Compañeros, ¿nos podrían prendido su sesión, por favor, porque se nos está viciando? Me Foi. parece que ya Vinicius. Bom, Adelante. obrigado. Foi somente em 2019 que a salvaguarda ganhou um ritmo mais regular de atividades aqui no Distrito Federal. E dois fatos, né, dois acontecimentos marcam esse ano. O primeiro é a entrada de novos funcionários públicos, empregados públicos no IPHAN, e alguns desses funcionários passaram a trabalhar prioritariamente com patrimônio material. É o meu caso, é o caso de Ana Carolina, que está comigo hoje. E o segundo, a mudança da forma de institucionalização da salvaguarda, porque oficialmente grupos coletivos e redes. Né? A gente trabalha informalmente com esses grupos por determinação do governo federal. Foi nesse novo contexto político, institucional, que nós desenvolvemos esse trabalho mais rotineiro e intenso com cada um dos brincantes, que é como nós chamamos, né, esses detentores do Mamulengo aqui no Distrito Federal e em todo o Brasil. Essa nova fase, ela foi inaugurada com dois eventos em particular: a oficina de salvaguarda e a roda de mamulengos, que aconteceram ambas, né, as duas, em 2019. Foi ali que nós pudemos conhecer os grupos de mamulengo, mais propriamente, que faziam teatro de bonecos aqui em Brasília. E nós pudemos conhecer onde esses grupos moravam, que enredos e que apresentações eles faziam e com quem eles se juntavam, né, com que outros brincantes e com outros bens culturais eles se juntavam. Foi nesse momento também que a gente elaborou um mapeamento sobre os espaços de trabalho e os espaços de vida desses bonequeiros no território do Distrito Federal. Bom, mas desde o primeiro momento das conversas que a gente teve com os brincantes, um ponto de debate foi levantado e é o tema, é o ponto que nos traz aqui hoje, que é a questão da representação feminina. Fosse essa representação no modo como os grupos eram compostos, seja nos enredos apresentados por esses grupos de mamulengo. Esse grupo ele foi levantado por grupos compostos por mulheres, fosse na parte, fosse a minoria desses grupos, fosse um grupo composto exclusivamente de mulheres. E o que essas pessoas nos trouxeram foi, né, os enredos tradicionais do mamulengo, o teatro de bonecos popular no Nordeste. Eles representaram e representam ainda o feminino, a mulher, ou de uma forma subalterna, ou de uma forma secundária, né? E há casos ainda que a personagem feminina, como retratada, ela sofre violência psicológica, sofre violência física. Isso é retratado como uma parte de humor, o momento da piada nesses enredos. Além do mais, a mulher ela ainda foi representada ao longo do tempo segundo um ideal, uma forma tradicional. Estaria associada ao casamento,
ou à disposição da família ou ao trabalho doméstico, né? Em outro extremo dessa prestação, ela seria uma mulher de rua, né? Como nós poderíamos chamar popularmente aqui no Brasil, um papel que estaria associado aí basicamente e unicamente ao sexo e à luxúria. E essa presença das mulheres ao longo do tempo no mamulengo, mais que ela existisse, ela foi negligenciada, né? Ou mesmo foi desconhecida. Quando o IFAM fez o levantamento dos grupos que compunham o Teatro de Bonecos e compuseram os grupos ao longo do tempo, dos 97 grupos que foram listados, apenas seis desses grupos eram compostos por mulheres, né? Fosse na parte ou fosse no todo. Uma dessas brincantes com as quais a gente teve contato, conversou ao longo do tempo, disse, né, que a arte dos bonecos, a arte dos brincantes, foi feita desde o início por homens e para homens. E por último, né, não existia empatia, segundo essas mulheres bonequeiras brincantes, com as dificuldades de se articular, conciliar a vida doméstica, né, com a maternidade, por exemplo, né, um dos papéis que elas tinham ao longo do tempo. Uma das brincantes relatou para a gente que, ao longo do tempo, após passar pela maternidade, pela gravidez, havia perdido o respeito, né, entre outros brincantes, entre os brincantes homens. E essa realidade machista, né, essa realidade feita por homens e para homens, hegemonicamente, ela acabaria, em última instância, afastando meninas do teatro de bonecos. E isso acabaria prejudicando a própria reprodução, né, e a própria continuidade dessa manifestação cultural ao longo do tempo. E aqui encerro minha parte. Ana Carolina. Gracias, Vinícius. Carolina. Oi, vocês me escutam? Sim, olá, Ana Carolina. Olá, bom dia, boa tarde para quem está no Brasil, prazer estar aqui. Bom, vou dar continuidade porque o nosso tempo é curto. Como o Vinícius vinha falando, a indicação desses pontos, no geral, ela foi aceita, né? Durante esses eventos, durante as reuniões de salvaguarda, ela foi aceita pelos presentes, né? Pelos demais bonequeiros, inclusive por aqueles bonequeiros homens. Não houve discordância em relação ao diagnóstico que as bonequeiras mulheres faziam, mas, no entanto, o que fazer com esse diagnóstico se tornou uma controvérsia. Alguns brincantes apontavam que essa questão, ela era importante, mas ela era menos importante que outras demandas do mamulengo. Por exemplo, outros problemas mais urgentes seriam a reflexão sobre as formas de financiamento das apresentações, sobre a utilização de espaços públicos para se apresentar, sobre a difusão do bem cultural em escolas e, inclusive, sobre a difusão do bem entre gestores públicos. E por mais que a representação feminina seja um problema, ela não seria um problema para o aqui e para o agora dentro do universo do mamulengo, ele seria um problema para o futuro. Em outros termos, existiria uma hierarquia entre essas demandas, né? Outro ponto de conflito diz respeito a como introduzir essas mudanças demandadas. Eu lembro que durante o evento que Vinícius mencionou, a oficina de salvaguarda, uma mulher brincante afirmou que o boneco dela, né, a apresentação dela, não poderia ser desassociado da trajetória pessoal de luta feminista que ela tinha, e que jamais ela se permitiria trabalhar com narrativas que normalizassem a violência ou que colocassem as mulheres em posição de passividade. Logo em seguida a essa fala dela, vários bonequeiros homens demonstraram apreensão quanto ao que se denominou de pedagogização do mamulengo ou mamulengo politicamente correto. De certo modo, a gente pode dizer que a pauta apresentada por essa mulher foi imediatamente lida como uma domesticação do mamulengo. A gente ainda teve, nesse mesmo contexto, em um outro evento em 2019, um evento presencial nessa época, quando essa discussão foi novamente levantada. Nessa ocasião, a gente já tinha construído uma rede informal de salvaguarda com algumas reuniões mais periódicas. E nesse evento em particular, a questão da representação foi debatida como forma de contestação do status quo e em torno do papel individual do artista na transformação do mamulengo. Em dado momento, com a intensificação dos debates, um dos bonequeiros argumentou que a desigualdade na representação era uma dimensão estrutural e que, por conta disso, mestres de gerações mais antigas não poderiam ser responsabilizados pelos seus enredos machistas. Ao falar isso, esse bonequeiro, ele se retirou da sala e deixou um silêncio pesado ali.
Apesar disso, a conversa continuou, né? E, de modo geral, nesse encontro, foi debatido que a questão estrutural é um fato, né? Mas isso não descarta a necessidade de reflexão dos grupos e dos bonequeiros em torno de como eles contribuem para a manutenção da desigualdade. Todos deveriam ser responsáveis por mudar essa cultura, não só as mulheres. Também se debateu que as mulheres sempre estiveram presentes na história do mamulengo, seja em sua face pública, na apresentação, nas apresentações que fizeram ao longo do tempo, seja no espaço privado, no espaço doméstico do cuidado, nos bastidores da apresentação, junto com os maridos ou com os familiares. Além disso, se debateu que o caráter contestador do mamulengo deveria ser global. Isso é, por mais tradicionais que sejam alguns dos elementos, isso não pode levar à conclusão de que o teatro de bonecos deve ser sempre dessa forma. A própria inversão entre vencedores e vencidos, por exemplo, que faz parte da tradição do mamulengo, pode servir de pista para essa reflexão sobre o feminino dentro desse bem cultural. É possível mudar sem que seja perdida essa essência. E nessa ocasião, aliás, não nessa ocasião, mas em um momento, o mestre Chico Simões, que é um mestre aqui do Distrito Federal, falou o seguinte: cada um dos que recebe uma herança tem a obrigação de transmitir, e ele não pode passar a herança do mesmo modo que recebeu. Tudo que é vivo está em constante modificação. Se ele passar igual, se repetir o que o mestre faz, a herança morre. A mudança é uma necessidade e cada um faz essa atualização. A título de considerações finais, então, já foi muito mais. Nós percebemos na maior parte dos mamulengueiros do Distrito Federal a disposição para reconhecer o problema e para tentar mudá-lo, ainda que isso não seja reconhecido como uma prioridade na salvaguarda. Hoje já se reconhece que a participação ativa das mulheres no teatro popular de bonecos do Brasil, do Nordeste, como em outros campos, pode ser um forte catalisador de mudanças e de abertura para novas perspectivas, sem que isso implique necessariamente uma negação do passado. Por fim, ao longo desse processo, um outro ponto ficou evidente para nós. Não era exatamente esperado que os empregados públicos do IFAM opinassem sobre tudo a todo momento. A decisão sobre o que, como e com quem fazer caberia, em primeira instância, aos brincantes, né? Mas, considerado isso, era esperado, sim, que o IFAM também não se omitisse. Nós fomos várias vezes chamados a opinar sobre determinados assuntos, inclusive sobre a questão da representação feminina. Essa convocação não incluía somente nossa função naqueles espaços, né? Essa função de empregados públicos, mas nós éramos convocados sobre uma suposta proximidade política e cultural com o mamulengo em si. Nós podemos dizer que nós não fugimos desses questionamentos. Nós procuramos ligá-los sempre às possibilidades de atuação do IFAM, procurando também, na medida do possível, a mediação a partir do que estava sendo debatido. Se a primeira e as últimas vozes em torno da controvérsia na salvaguarda são dos detentores, isso não significa que nós estivemos ausentes ou neutros durante esse processo. Eu acredito que por hora seja isso. Nós ficamos à disposição nesses endereços de e-mail. E, mais uma vez, eu agradeço a todos e a todas. Muchas gracias, Chus. Muchas gracias. Creo que es un tema para movimientos de y que sin duda han tocado distintas aristas sobre patrimonio, en este caso sobre lo que tenemos aquí una primera discusión en la que podremos participar. Tenemos ahí un pequeño retraso y que todavía tenemos la palabra Ubico, que ya está aquí Vito. Antes de eso, preguntar a María si está, pero sin de ti, pediría a Vitori que dejemos al final de la mesa la discusión. Insisto, creo que cuando hablamos es un gran abanico, pero aquí creo que ponen el acento en una de las cosas que sin duda más ha tenido a nivel continental. Género, los movimientos de las compañeras que han insistido por distintas de presente y en reformular como populares las prácticas tradicionales y cambiar frente a Ailet.
Vaquero o Jorge Alberto Me parece que no han llegado. Desde hace un ratito, antes de darle la palabra, me voy a permitir bien, compañera, que nos acompañe. Gómez Almeida, es académica, profesora asistente del curso de Biblioteconomía Federal de Caribe, formada por la misma institución, tiene un máster en ciencias federal de Paraíba y actualmente estudiante de doctorado por el mismo programa. Gestión cultural por el Ministerio de Cultura, Universidad Federal de Caribe, es el líder del grupo de investigación Patrimonio Cultural y Sostenibilidad. Vitoria lleva por nombre Caribe en Tradiciones cultural en el sur de Brasil. Adelante, Vitória, e desculpa a pronunciação. Imagina, foi tudo ótimo. Boa tarde, pessoal. Você está aqui. Porque eu não sei falar espanhol. A todos, em especial, aos colegas. Eu tenho me debruçado a estudar no patrimônio cultural. E eu fiquei bastante empolgada com a apresentação de vocês, assim como aqui no Cariri, na cidade onde eu estou, Juazeiro do Norte, tem um grupo de bonequeiros da Roça dos Mamulengos, e foi um passeio. Então, muito obrigada pela apresentação de vocês. Eu vou aqui, vocês me confirmem, por gentileza, se deu certo. Conseguem ver? Sim, perfeito, Vitória. Só podemos ver. Ótimo. Então, bom, eu vou falar de região especial chamada Cariri. Trazer um mapa para poder situar quem é. Então, essa é a região do Brasil. Nesse lugar é onde vocês veem uma seta, fica o Ceará. E aí tem o mapa dele. Região final, que está numa coloração meio esverdeada, clara, região final que fica no sul do estado. E aí, essa região é uma região bastante interessante em termos de diversidade cultural e natural, porque nela se abrange o Cariri, 27 cidades, nesse território nós temos a Floresta Nacional do Araripe e a Chapada Nacional do Araripe, uma das chapadas do Brasil. Nesse floresta, temos espécies únicas da flora e da fauna, né? Nós temos também a existência do Parque Araripe, que é uma parceria entre uma universidade do regional, onde uma série de proteção do patrimônio natural e paleontológico, rochas com características geológicas diferenciadas, uma série de patrimônios naturais, fenômeno das montarias, aqui do norte, que é a cidade, é um dos maiores centros de peregrinação de catolicismo da América Latina. Nós temos também quilombos e comunidades indígenas, e nós temos uma grande diversidade de patrimônio expresso através de reisados, lapinhos, cordel, que foi recentemente reconhecido ao brasileiro. Nós temos uma série de pouco, enfim, trouxe aqui algumas imagens para vocês verem um pouco dessa cultural expressas em manifestações e ações realizadas por esses grupos de patrimônio material aqui da região. Basicamente sobre o patrimônio região do Cariri Cearense, ela se constitui justamente por registrados ou estão em processo de inventariamento e registrados na cidade de Barbalha, que é a cidade aqui do lado, né, que está dentro dessa região do Cariri, conhecida como patrimônio material, no ano de 2015,
Também tem um inventário realizado pelo IFAM, sendo que está em andamento esse inventário, que mapeia lugares sagrados. Então, são diversos lugares que têm, do ponto de vista patrimonial, uma extrema relevância para a região. Nós temos uma série de tradição, que foram esses que vocês viram nas imagens anteriores. Nós temos uma série de práticas de cura popular, como jovem menino, bezinheiros e raizeiros, que são os que sabem para tratar a saúde das pessoas. O material da região, ela se constitui por essa diversidade. E aí, entendendo, né, pensando a partir de Canclin, já bastante conhecido, que a cultura ela não se concentra nos objetos que são produzidas, consumidas e em que interagem, foi feito um levantamento para identificar aspectos socioeconômicos e para poder avaliar as políticas e ações que vêm sendo desenvolvidas para a salvaguarda desse patrimônio material que eu acabei de mencionar. E são as pessoas que fazem esse patrimônio, que estão ou na zona rural dessas cidades do Cariri cearense, os bairros, né, as localidades onde elas moram, a falta de segurança, de infraestrutura, como saneamento básico. Existe uma certa precariedade no acesso a serviços como de saúde e educação, e a maioria da função, do trabalho dessas pessoas vem de serem trabalhadoras de fábrica ou do comércio, são artesãos, carroceiros e carroceiras, catadores de materiais recicláveis, pessoas desempregadas, jovens em situação de vulnerabilidade e também alguns aposentados. Para entender um pouco melhor essa situação socioeconômica, esses médicos e brincantes da região, como que eles vivem, foi feito algumas entrevistas. No trabalho completo elas não estão, mas para a apresentação eu trouxe a fala de duas pessoas. Mestre, ela é reconhecida como o Tesouro Vivo da Cultura, que é um programa de material do governo do Estado do Sul. Então, ela ganha esse título, esse reconhecimento do Estado, assim como ganha remuneração, que equivale ao valor de um salário mínimo brasileiro, com desse seu saber e das suas práticas que vêm sendo desenvolvidas. E aí, quando ela foi perguntada por mim, né, com relação a como ela se mantém, qual a situação dela no desenvolvimento das suas práticas culturais, afirma que não tinha nada da prefeitura do Crato, outra cidade aqui do lado, onde eu... Ela nunca tinha visto nenhuma forma de política, nenhuma ação. Aí ela menciona o secretário de cultura dessa cidade, fala que vai fazer está no exercício das suas funções. E nunca se reuniu para ela, para entender se ela precisava de algo. E aí ela reclama de que a única vez que ela foi contatada por esse secretário de cultura foi fazer uma apresentação. Ele queria com R$ 600. Só que o grupo dela é composto por ela e mais 26 crianças. A remuneração que ela receberia, R$ 600, ela teria que arcar com portes, com das crianças, enfim, com uma série de demandas financeiras que recebido não supriria. Um outro mestre Luiz, ele não é reconhecido como tesouro vivo da cultura, assim como ele, e ele isso é uma problemática. A política do governo do estado, ela só contempla 80 mestres, e aqui no estado, pelo que vocês já puderam perceber, nós temos uma grande diversidade cultural. Então, 80 não é um número nem de contar toda essa
quantidade de pessoas que deveriam receber alguma forma de remuneração ou alguma forma de assistência para contribuir para o desenvolvimento de suas atividades. E aí o mestre ele fala, né, como ele se vê desamparado nesse contexto, porque ele é um trabalhador, ele não consegue fazer apresentações mais elaboradas ou ir para determinados locais pela falta de ou pela falta de indumentárias que podem ver nas fotos. A questão do lanche também, porque isso para ele é um problema. Muitas pessoas participam desses grupos de tradição em situação de vulnerabilidade social. Então, a questão da alimentação, ela é sempre recorrente na fala dos mestres, porque a situação alimentar, ela é uma constante na vida dessas pessoas. Na sua fala, ele diz, né, que os mestres de Juazeiro, que é a cidade onde ele mora, ele diz que pede esmola porque não pode colocar, né? Ele fez uma piada. E ele fala que já está para ir começar a pedir esmola porque ele se vê nessa situação completo de desamparo. E aí ele fala de como ele se vê assim, assistência da prefeitura e até mesmo do governo do estado e que ele sente muita dificuldade de continuidade na manifestação por conta desses fatores mencionados. E aí, para entender a conjuntura nas políticas de desenvolvimento do estado que eu estou abordando, né, nós temos o programa Tesouro Vivo da Cultura, que, como eu falei, escolhe reconhecidos e remunerados com o valor de um salário por um período vitalício, ou seja, até o seu falecimento. Então, só é reconhecido um novo mestre ou mestra da cultura quando um desses mestres que já eram reconhecidos, essa vaga fica em aberto e aí passado para outra pessoa. Então, nós temos esse programa. Esse ano entrou em vigor a Lei Aldir Blanc, implementada em âmbito federal, voltada para o setor, justamente em decorrência da pandemia de Covid-19, que, portanto, foi este ano em mais um auxílio e de assistência para as pessoas que são detentoras de alguma prática ou saber tradicional, assim como essa que a mestra Jane falou, de ter alguma apresentação, e aí entram em contato com os grupos para que eles possam se apresentar em algum evento comemorativo, etc. No panorama brasileiro, é importante ter, então, só uma passagem rápida para entender como a situação da política de cultura no âmbito nacional, né? Então, considerando a participação cidadã, a questão de investimento e as políticas implementadas, o período de 2013 a 2015 foi ano de grandes avanços para a política de cultura brasileira. No entanto, em 2015 e 2016, né, a de Bolsonaro, nós tivemos uma série de ações de ataques à cultura, tentativas de extinção do Ministério da Cultura na gestão de... porque houve um grande movimento popular, então, artistas, detentores de saberes tradicionais, gestores de cultura e produtores culturais ocuparam sedes de secretários de cultura em todo o Brasil, se manifestando contra essa tentativa de gestão Temer. Essa extinção não ocorre, mas essa extinção ela se concretiza na gestão Bolsonaro. E aí o Antônio Rubim, ele vai falar, que é um pesquisador de cultura bastante conhecido aqui no Brasil, como os governos de gestão de Temer e Bolsonaro, eles compartilharam essa animosidade contra a cultura, com episódios que eram explícitos de censura, de agressão, de intenção de desmantelamento das implementadas, assim como dos programas e projetos que tinham implementados anteriormente. E aí, nessa questão do Bolsonaro, houve inúmeras polêmicas com o ministro,
outros, e uma série de outras pessoas ligadas à Secretaria de Cultura, né, até a sua extinção. E aí o cenário nacional que nós encontramos em relação à política vinculada estritamente ao Ministério da Cultura e esses órgãos da gestão federal é de esvaziamento orçamentário, da diminuição do quadro funcional. Nós tivemos uma perda de autonomia, porque agora o Ministério da Cultura se chama, na verdade, Secretaria Especial da Cultura, então não tem a mesma autonomia e orçamento que o Ministério da Cultura. E isso faz com que todas as políticas e ações que vinham sendo num processo de desmantelamento e de descontinuidade. E aí, entendendo todo esse cenário, essas pessoas com quem eu venho abordando, né, do contexto do Cariri cearense, esses detentores de práticas tradicionais, eles se veem numa situação de limbo, de desamparo. E aí nós temos aqui na região algumas iniciativas privadas, Serviço Social do Comércio, Banco do Nordeste, entre outros órgãos, ONGs, e essas instituições que fazem parte da iniciativa privada têm sido a única fonte de assistência com que esses detentores de saberes podem contar com algum tipo de assistência. E aí foi dessas instituições para entender como o lado institucional dessas, assim como os possíveis conflitos que daí decorrem. E aí, essa é uma fala de um de cultura dessa instituição privada, e aí ele fala de como é uma situação complexa, porque esses mestres vivem, na maioria das vezes, em regiões, situações periféricas, em bairros periféricos, ou na zona rural, como eu já falei no começo, eles dependem unicamente desse subsídio que é dado, esse subsídio financeiro que é dado por essas instituições privadas, esse valor um valor fixo, então, R$1.000 por apresentação, sendo que se um grupo tiver duas pessoas ou se tiver 20, como o caso da Mestra Zulene, o valor é o mesmo, não se difere, e é a única, sua única fonte para que esses recorrer, né? E aí tem uma série de... Porque, assim, esses mestres por essas instituições privadas, para fazer uma apresentação, para dar uma oficina, mas na maioria das vezes é para apresentações. Essas instituições, elas definem o tempo, o lugar e como se dará a apresentação. Então, digamos que a gente tem, como os colegas, um grupo de mamulengos aqui na região e eles são contratados pela instituição. Então, essa instituição ela vai dizer, olha, vocês vão se apresentar em tal lugar, vocês têm 15 minutos de apresentação e... Ou seja, eles definem toda a estrutura, toda a forma como se dará essa apresentação, essa prática cultural. E aí isso gera problemas de memória, porque a prática, às vezes, é uma apresentação, ela tem um tempo, às vezes dura um dia inteiro se apresentando, ou dura horas, e aí quando são contratados por empresas privadas, tem reduzida, e fenômeno que a gente chama de espetacularização da cultura, isso gera problemas para a memória, isso gera problemas de conflitos com relação a questões financeiras entre brincantes, gestores culturais, mestres e mestres, porque esses detentores nessa situação de não correr para uma assistência, para manutenção das suas práticas e saberes tradicionais. E aí, um outro ponto interessante é que, muitas vezes, essas partes de instituições privadas são os únicos passos que os detentores de práticas tradicionais têm para dar visibilidade, para executar suas manifestações culturais. E aí vocês podem me perguntar, mas, Tori, então quer dizer, só existe aí uma relação financeira? Essas pessoas só se apresentam ou fazem as suas práticas se tiver um retorno? E a resposta é não. Tenta desempenhar suas práticas tirando do próprio bolso, improvisando, fazendo uma
coisas para que a prática possa continuar. Como eu disse, os gastos envolvem alimentação, envolve roupas de abrigação, transportes. E aí, considerando esses elementos, esses grupos de tradição conseguem desempenhar as práticas nos bairros ou nas localidades onde estão. Então, se um grupo está em um determinado bairro periférico, a sua atuação vai ser maior no bairro que ele está inserido, justamente porque ele não tem como se locomover para fazer um intercâmbio com os outros grupos que existem dessa característica, porque os grupos daqui, eles são muito próximos. Então, são vários grupos que gostam muito dessa coisa de ir na casa de um, de outro, mas muitas vezes, principalmente por causa desse contexto de crise, esse intercâmbio, porque a maioria desses grupos eles são amigos uns dos outros, e aí muitas vezes eles não conseguem fazer isso por conta desses problemas financeiros que eu já mencionei. É um impeditivo. O que eu quero dizer é, eles poderiam fazer muito mais se houvesse uma assistência, o que ajudaria na circulação dessa, na recriação de memórias, num trabalho que seria de educação patrimonial, porque eles estão pelas cidades mostrando algo que é daquele território, mas que por conta dessas características que eu falei, né, principalmente aspectos socioeconômicos, ficam restritos à cidade onde eles estão, onde eles moram, e não circula. E aí, uma dessas características de eles dependerem estritamente dessa iniciativa privada, que a iniciativa privada foca na apresentação, sendo que os grupos, por característica, gostam de circular, de com grupos de diferentes localidades, o que ajudaria tanto nesse trabalho de educação patrimonial, né, quanto nessa transmissão de saberes e práticas, que era algo que estava previsto no plano de cultura, mas em vigor estava anteriormente. E aí existe uma variedade de políticas públicas na assistência desses grupos, mas existe essa dimensão de quererem se encontrar, de quererem continuar, eles chamam as brincadeiras, de se apresentar entre si e de formar laços comunitários, porque essas manifestações todas têm a característica de laços comunitários e afetivos muito fortes. E aí, essas manifestações culturais resistem e existem até hoje, se deve à resistência incessante dessas pessoas com que elas, porque do que ponto de vista das políticas públicas, se dependesse somente delas, essas manifestações não estariam mais acontecendo como estão. Então, é totalmente um mérito o fato delas continuarem existindo e resistindo, apesar da conjuntura dela. E aí, assim, né, é uma coisa que esses grupos sempre, que se houvessem políticas implementadas de forma mais efetiva, eles conseguiriam ir muito além. Isso é o sonho de todos eles, né? Mas, considerando essa dimensão dos afetos, eu termino minha apresentação citando o mestre Aldemir, que ele é reconhecido como tesouro vivo da cultura aqui no estado do Ceará. E aí ele fala de como a cultura é aquilo que sai da alma da gente. A cultura, para ele, é essa amor. E aí os mestres, através da sua linguagem, que envolve memória, oralidade, afeto, cooperação, laços comunitários, estão sobre resistência e pedem incessantemente um diálogo maior para que essas práticas e esses saberes tradicionais possam serem salvaguardados. Muito obrigada. É isso. Gracias, Victoria. Otra beta súper interesante también para discutir y que creo que coincidirán los que están acompañando ajena como latinoamericanos, ¿no? Tenemos las mismas dolencias,
una fuerte tenacidad o una clara tenacidad de parte de los grupos que ejercen y que viven las expresiones culturales inmateriales y una ausencia o un relajamiento de parte de las autoridades, sean municipales. Y también siempre hay un poco lo que pasa en las agendas públicas de los gobiernos federales para saber si o no se queda con la venia y con el apoyo presupuestal que requiere la salvaguarda, el cuidado, el dinamismo. Muchas gracias, Victoria. También gracias a Ana Carolina, que nos colocó en la parte del chat, nos comparte ahí una publicación, ya estaba yo ahí consultando hace un ratito, la puede cargar en los cuadernos de salvaguardia, prácticas de gestión. Entonces también ahí, gracias a Ana Carolina y Vinicius. Compañeros, estaba yo revisando si se sumaron las personas faltantes, que era Ailet, y por un lado, y después María y Jorge Alberto, pero no se incorporó a la sala. En tanto, pues, podemos abrir una ronda de participaciones, de pre-diálogo, para poder dar cierre a la mesa. Les digo, sé que traemos ahí, jalando un poquito de otras mesas. ¿Alguno de ustedes desea plantear pregunta a los compañeros, ya sea en el chat o por vía de la... están abiertas las posibilidades ahora? Les digo, traemos ahí un poquito de rezo, entonces tenemos un margen de 5 minutos. Así es que adelante. Y bueno, los ponentes, a Victoria, a Vinicius, a Carolina, claro que por ir, pues, podrán tener y cruce un diálogo interesante sobre lo que están presentándonos. Hola, ¿puedo hacer una pregunta? Adelante, Mariel. Un poco a todos, a las dos presentaciones interesantes, me costó seguirlas un poco, las chicas que hablaban muy rápido, pero básicamente que no, por ahí no terminé de comprender, pero ¿cuándo se pueden correr nuestros de las políticas públicas implementadas a nivel estatal como para poder dar voz a las comunidades que llevan a cabo estas fiestas, estas costumbres o tradiciones que se quieren poner en valor? Eso las comunidades mismas quieren poner en valor. No sé si soy clara con la pregunta. Victoria, Ana Carolina, Vinicius. Mariel, comprendí tu pregunta, pero no sé si comprendí. Así que comprendo el español, pero no sé si el sentido de la pregunta me llegó. Si se pudiera reformular, tal vez, no sé, quizá de un otro. Bien. Hay políticas públicas en Brasil, ¿verdad? Los casos que ustedes expusieron recuperan la voz de la comunidad, los deseos de la comunidad, y cómo participan las comunidades en la puesta en valor del PC. No sé si ahora está más claro. Sí, perfecto. Yo y Vinicius somos empleados públicos de IFAN, una institución que es voltada, que piensa patrimonio cultural. Así que tenemos un contacto directo con los artistas, las personas de la cultura popular. Tenemos reuniones mensuales, hacemos encuentros para discutir las políticas. Todo lo que hacemos parte
artistas. La experiencia de Victoria me parece que es diferente porque ella es una pesquisadora, es una profesora en una universidad. Pero a mí me parece que su pesquisa, su trabajo, parte de entrevistas, de charlas con estos estudiantes. Así que estamos, no sé si me hago comprender, pero bueno, puede volver a cuestionar. Se puder, a sua fala, veja bem, a colega perguntou sobre o PCI. Esses grupos que eu falei, eles não são reconhecidos pelo Estado, o que não faz com que não seja patrimônio cultural, porque eles se reconhecem. Então, o reconhecimento do Estado é uma... E o auto-reconhecimento dos grupos é outra, né? A gente sabe que se todos, a gente precisaria de muito mais servidores, de uma discussão ampla, de uma política gigantesca. Então, enfim, existem as duas dimensões. E aí, para falar especificamente de dois bens culturais que são reconhecidos a nível federal, eu vou citar a Festa de Santo Antônio de Barbalha, que é reconhecida pelo IFAM como Patrimônio Material Brasileiro. E aí, como que se dá esse processo? Pessoas que são detentoras de um saber ou prática tradicional, elas enviam essas solicitações para o governo brasileiro. Olha, essa prática, essa festa, ela é representativa para nós, para o nosso grupo. Então, é uma documentação super extensa, com texto, fotografia, audiovisual, tudo que puder documentar essa prática cultural, desse patrimônio imaterial, como sua relevância para a comunidade. No caso da festa de Santo Antônio de Barbalha, foi quem fez esse processo de registro patrimônio material brasileiro. E aí, foi reconhecido em 2015 e todos os anos, os colegas de trabalho da Carolina, outro colega, Vinícius, tem uma superintendência do IFAM de Patrimônio Cultural e eles conversam com pessoas que fazem parte dessa festa. Então, todos entram em diálogo, essa situação está acontecendo, um avanço, queremos fazer isso, queremos fazer aquilo. A mesma coisa aconteceu com o registro do cordel. Deixa eu mostrar o que é cordel. São folhetos onde se coloca o que se chama de poesia popular. Essa prática que envolve oralidade, escritura, memória, ética, ela foi reconhecida aqui na cidade onde eu estou, que é Juazeiro do Norte, nós temos muitos, muitos cordelistas. E aí, a professora que foi responsável pelo dossiê, ela fez entrevista com mais de 100 poetas para fazer o dossiê, que é esse documento que vai fazer o registro dessa prática. Então, a gente tem uma distância entre o que as pessoas desejam e as políticas implementadas. Não porque o que está no papel é diferente do que foi, né, pelos profissionais e pela sociedade civil, mas aqui existe uma dificuldade de implementar as políticas, né? Todos aqui estudam patrimônio e as políticas, né, estudam PCI, sabem como é a teoria, a legislação e a... Mas Brasil, é assim que funciona, existe esse diálogo. E aí é muito importante fazer uma observação sobre isso, de como nós, seres públicos, a gente fica na... Porque a gente se envolve muito com essas pessoas, a gente entende o conhecimento, a gente se afeta por essas pessoas, esses saberes, mas aqui uma característica que é de governo em relação à cultura. O que isso significa? Que, por mais que na Constituição aqui no Brasil esteja dito que o patrimônio cultural está muito alinhado que a Unesco e outros órgãos patrimoniais organizam, o Brasil ele foi pioneiro ao pensar o patrimônio. A Unesco ela só vai lançar o documento, né, a declaração de 2003,
Então, existe essa protagonismo do Brasil no âmbito de constituição do patrimônio cultural. Só que, como a gente tem essa característica de política de governo, gestão governamental, então o presidente ele tem uma visão mais democrática, plural, aberta. Então, a gente tem um avanço, que foi os dois, três. A gente tem um governo que é mais fechado, autoritário, um cara, e isso vai refletir. Acredito que aqui no Brasil, os entraves para o PCI se dão sobretudo dessa característica, porque a gente depende muito do governo que está no momento para estar o que acaba fazendo política implementada regrida, que é o que a gente tem durante minha fala. Espero que eu tenha contemplado, se não tiver, você. Muchas gracias, Victoria. Gracias. Creo que da respuesta, ¿no, Mariel? Y que habría coincidencia, sí, claro, pues, en esta, pues, de hacer puentes de diálogos, o más bien esos puentes colectivos para en torno al PCI, que siguen estando un poco a la venia de lo que será cada sexenio, o trienio, o cuatrienio, depende del país que provenimos, pareciera que logra romperse, de qué tipo de gobierno tenemos, un poco otra vez vuelve a entrar en polémica la agenda del PCI. Preguntaban aquí en el chat público si se reclamarían las conferencias de los compañeros. El problema es que los compañeros no estuvieron presentes, entonces creo que aquí más o algún contratiempo. Entonces, es difícil reprogramarles. El staff del Congreso, por favor, nos nombre su correo electrónico y su procedencia de participación para que les puedan mandar sus constancias a todos y a todas. No sé si dan alguna otra pregunta, alguna otra participación. En lo que se animan, pues, el agradecimiento a los compañeros y compañeras de Veracruz, de Uruguay, de Argentina, por aquí, andaban en Córdoba, Argentina, también por ahí de Uruguay nos comunicaron, por supuesto de Brasil, México. No sé si tuvieran alguna otra participación, si el staff disponga de alguna que debamos de comunicar, porque estamos corriendo tras la siguiente. No, parece que no. Bueno, compañeros y compañeras, muchísimas gracias por estar acá. Muchas gracias a las compañeras y compañeros de Brasil. Interesante también en este. Gracias a todos los que se sumaron. Lamentamos un poco el retraso que hubo en torno a esta logística, también cosas que impone esta nueva dinámica en la que hemos entrado. En algún momento, después de la inauguración, había alrededor poco más de 500 personas conectadas y entenderán que no es sencillo, dar como respuesta inmediata, pero les agradecemos la paciencia. Todo el agradecimiento también en el staff que están haciendo malabares de distintas ciudades, tratando de ir reubicando a todos y a todas en las salas respectivas. Les agradecemos su participación. Un saludo cordial a todas, a todos. Esperemos pronto nos encontremos. Lleguen mejores para volver a tener este diálogo frente a frente por las plataformas de Facebook. Están esto vinculado a la escuela, Nacional de Antropología e Historia, al Instituto Nacional de Antropología e Historia. Ángela, muchas gracias. Y compañeras y
damos por cerrada pues esta mesa y están invitados pues a sumarse a las que siguen. Reitero, compañeros de la otra información que compartir. Bueno, por último me gustaría que si pueden prender su cámara para sacar como una foto de todos los participantes, por favor. ¿Nos pueden ayudar con abrir su cámara para poder sacar la foto? Se los agradecemos. Un saludo desde el Valle Sagrado de las Incas de Perú. Hola, Ángela. También a los compañeros de Papantla, Veracruz. Muchas gracias. A los compañeros de Loa, de Tecas. Muchas gracias. Saludos desde Veracruz. Buenísimo. Listo, chicos, chicos, chicas. Pues, más que puestos para la foto. Muchas gracias. Muchas gracias, chicos. Muchas gracias a todas, a todos. Y bueno, sigue con bastante actividad de días viernes. Nos estaremos encontrando en algunas salas. Bienvenidos para este Congreso Internacional sobre la salvaguarda del patrimonio cultural y material. Que tengan muy buena tarde. Gracias. Igualmente, bueno. Hasta luego. Saludos a todos y que sigan disfrutando del Congreso. Saludos a todos. Muchas gracias. Saludos. Eso le cambian.
Ay, no es cierto. Están descansando, no hagan tonterías, que es algo bonito.
Hola, buenas tardes. ¿Ya comenzaremos con la mesa 4? Buenas tardes. ¿Estás? Sí, buenas tardes. Por favor, apaguen sus micrófonos, que se escucha un ruido de fondo. Thank you.